Salve, salve, galera! Eu fui mais uma vez na área. Dessa vez viemos mais uma vez aqui para o aterro do Lago Igapó 2, onde acontece essa grande festa com o resultado dos aprovados do vestibular da UEL. Você já fez o vestibular da UEL, Marquinhos? Eu também não fiz, não. Mesmo porque é um vestibular concorrido, não sei se eu teria chance. Eu teria sim, sabe por quê? Porque eu estudei colégio universitário, Marquinho. E hoje, nós, da Multitv, canal 20 da NET, programa FUI, juntos com o Colégio Universitário, nosso parceiro de há muito tempo, estamos esperando ótimos resultados nessa grande festa dos aprovados do vestibular da UEL. 2016, o Marquinho falou que não é pra falar roda o clipe, né? É aperte o play e solta o VT aí, meu filho! Rosinha, coordenadora do Ensino Médio Cursinho, sempre um prazer falar com você. Você que tem esse espírito jovem, contato de jovem, está sempre com eles. E nessa festa aqui hoje, eu acredito que, mais uma vez, os resultados maravilhosos. A sensação é de dever cumprido, mais uma vez. Sim, é um misto aí de alegria, ansiedade, expectativa. E nós acabamos vivendo essas mesmas emoções deles e da família e da equipe como um todo. Né? Mas é realmente o coroamento. Eu acho que é o fechamento de um ciclo, é o terminar de um processo e é a comemoração agora com todos eles. Né? Aqui se dá, na sua opinião, esse sucesso tão grande do Colégio Universitário quando se fala em resultado de aprovações, quando se fala em Enem, quando se fala em material didático? Aqui que você acredita é um conjunto? Qual que é esse sentimento que fica com você? Eu acho que tem uma palavra que vai resumir tudo: trabalho. Trabalho nosso, sério, competente, responsável e também o trabalho do aluno e da família. Então nós temos a nossa parte, né, e a parte deles também no estudo. E o nosso aluno, ele compra essa briga, né? Então nós vamos trabalhando isso com eles e eles compram essa briga e é um alunado que estuda, né, que realmente investe, porque ele sabe da estrutura que é oferecida a ele. Então eles sabem da seriedade, da competência do nosso trabalho, da tradição e com isso a inovação também, porque nós acabamos rompendo com paradigma aí sistema de ensino em busca daquilo que é melhor. Compramos essa briga, né? Que veio coroar, porque os resultados já nos mostram que nós estamos no caminho certo, né? Que nós ultrapassamos aí uma barreira em termos também de material que precisava ser rompido porque era já, né? Nós estávamos precisando de algo novo que viesse a contemplar as tendências aí da educação e as tendências atuais dos vestibulares. Os nossos alunos entenderam, as nossas famílias também, eles compraram, entraram de cabeça e com isso veio toda uma estrutura de atendimento. Preparação para a primeira fase, preparação para as segundas fases dos grandes vestibulares, simulados, aulões temáticos, monitorias, são os atendimentos a dúvidas, né? As aulas. É muito trabalho, mas que realmente compensa. Com certeza. Né? Quando você vê um sorriso, quando você vê lágrimas correndo de alegria. É esse trabalho de responsabilidade, esse trabalho de carinho, de competência que a Rosinha nos falou, que mostram esses resultados tão perfeitos. Ou seja, aqui no Colégio Universitário, o que era ótimo, ficou ainda melhor. Por que você acredita, qual que é a sua opinião, por que o Colégio Universitário se destaca tanto das outras instituições de ensino dessa maneira que a gente vê? Ah, eu acredito que seja pelo ensino, né? Pelo tamanho, o grande tamanho do colégio, assim, ajuda com certeza no desenvolvimento e ter um bom desempenho, assim, tão bom quanto eles têm. Tá vendo só? Respondeu. Agora eu vou pedir uma coisa pra você, um desafio. Dança a música da metralhadora aí pra nós. Ah, é muito feliz, eu estudo no Colégio Universitário desde sempre, então é muito bom ter todo o trabalho recompensado e é uma alegria estar aqui. É
muita emoção. Ele se dedicou muito, foi muita dedicação. E o colégio ajudou demais também. Graças a Deus, estou muito emocionada.